Olá, bem-vindos a mais um Bom de Orelha. Hoje vamos falar sobre trilhas sonoras. Essa trilha sonora que a gente tem maravilhosa aqui na Toca Libros, não é? A única que faz trilha sonora original aqui no Brasil. É isso mesmo. E o responsável pela trilha sonora original sou eu. Eu mesmo aqui, Juscelino Filho, que vou falar pra vocês sobre a trilha sonora aqui da Toca Libros. E vamos aproveitar o ensejo pra falar o top 5 também dessas trilhas sonoras, tá bom? 5 trilhas sonoras do Toca Livre pra vocês, e vamos falar um pouco sobre a trilha sonora aí. Eu acho que ficou um pouco confuso, mas paciência, a vida é assim. Vinheta! A trilha sonora, ela ajuda o seu audiolivro a ficar melhor, né? Você fica, você consegue uma melhor imersão naquele conteúdo, né? Você consegue também ali sentir melhor a cena, vamos dizer dessa forma. Ou ela pode também modificar o sentido da cena até, de acordo com como ela é colocada. Vamos dizer assim, não é? E só a Toca Livros tem trilha sonora original e a concorrência não tem aqui no Brasil. A gente tem todo um cuidado que a gente vai mostrar pra vocês agora fazendo o top 5 das trilhas sonoras aqui da Toca Livros. E o nosso primeiro exemplo aqui é a trilha sonora do Rubem Alves. É isso mesmo, os livros do Rubem Alves são infantis maravilhosos, que tem ali também, além de ser um livro infantil, né, na sua grande roupagem, ele também tem alguns sentidos ali sociais e também muito subtexto, vamos dizer dessa forma ali também. Então fique atento, né, nas entrelinhas ali da coisa, tá bom? E nesse audiolivro, eu vou destacar dois aqui, porque senão ficaria um livro, só o áudio, né, vídeo, né? Porque senão ficaria um vídeo só da Rubem Alves, então a gente vai fazer aqui só alguns exemplos pra vocês, tá bom? E eu vou começar pelo Gato que Comia Cenouras, né? Que tem um tema do gato principal lá, que a gente utilizou um fofíssimo, fofíssimo, fofíssimo clarinete. Esse tema aqui é do gato que comia cenouras, né? Ele tinha dificuldade de comer ratos, vamos dizer assim, e muita gente falava que a natureza dele era aquela, queria enfiar na cabeça dele que ele tinha que fazer aquilo, mas ele não conseguia, ele gostava de comer cenouras, né? É a vida. E vamos também aqui falar sobre o flautista mágico. E o flautista mágico, ele tem um tema que é, obviamente, uma flauta, mas na realidade é um flautim, é um tema muito marcante, muito singular, que ele também repete no momento em que o protagonista precisa utilizar a flauta. Então, esse tema aqui é com o flautim. E depois o outro tema é com a flauta original que o personagem toca. E é o mesmo tema, vejam vocês. E o segundo exemplo é Macunaíma. Esse teve total trabalho aqui da Toca Livres, porque a gente teve o cuidado que o Mário de Andrade também era o grande pesquisador musical, o grande antropólogo da música brasileira. E o tema principal do herói do Macunaíma é uma releitura de um lundu que foi recolhido pelo próprio Mário de Andrade. Vejam vocês aí o tema do herói. E além disso, também o livro é rebuscado com diversos temas, sempre lembrando dessas raízes brasileiras. O livro flerta muito com folclore e também tem letras cantadas, é isso mesmo, tem canções que a gente teve que botar a nossa voz lá. Vejam vocês aí algumas. Panapanapapanapanema, papá de papo na popa maninha, na beira do Araricuera. Caboré, caboré, tapeira, tapejara. E agora voltamos para mais um infantil, Rei Nações e Narizinho. Também teve uma trilha sonora toda feita para ela, né? E esse também, a gente teve um trabalho danado de música brasileira aqui, não é? Lembrando, começando pelas crianças, né? As crianças que teve um aventureiro meio infantil ali, que é o Pedrinho, a gente colocou um ukulele com um assovio feito pelo nosso maravilhoso Thiago. Vai estar aparecendo a foto dele aqui, ó, o Thiago, olha como ele é bonito.
E o tema da Nerizinha é um tema mais bucólico, né? Um tema que traz ali uma sanfona, né? E tem, lembrando que ela é uma roceirinha ali, a gente tentou também ressaltar isso. A parte também interessante das trilhas são as trilhas da Tia Anastácia e a Dona Benta, isso mesmo, Tia Anastácia e Dona Benta, porque elas têm uma roupagem parecida aí. Como elas têm um papel um pouco parecido, mas um pouco um mais explosivo e o outro mais administrativo, vamos dizer dessa forma. Então a gente trouxe um chorinho para Dona Benta. E um samba pra tia Anastácia. E também teve a música da Emília, que foi um desafio danado, não é? Porque os exemplos, não tinha exemplo de canção que a gente podia ir atrás, né? Então a gente resolveu fazer uma coisa um pouco mais ousada. Não usamos nenhum instrumento musical além da voz. É isso mesmo. Toda a música é feita na voz, como ela é faladora, não é? Então a gente fez com a voz. Eu tive uma grande ajuda de outro amigo nosso aqui, o Rafael De Falco. Olha a foto do bonitão aqui, olha aí. Ele que fez um beatbox ali, meio beatbox, pra ajudar a gente ali. E toda a música é feita com voz. Olha o céu aí, que maravilha. E sempre lembrando vocês que na edição completa do Rei Nações Narizinho aqui na Toca Livros, no final do livro você tem as trilhas sonoras também separadas lá da história, né? Então você pode também curtir essas trilhas sonoras que eu estou falando aqui pra vocês, tá bom? E agora um histórico, né, pra vocês aqui. A trilogia do Laurentino Gomes, 1808, 1822 e 1889, é isso mesmo. E eu vou focar um pouquinho mais nesse último aí, porque a gente acabou de fazer, né? Eu acho que ele tá mais fresco na memória, mas todos eles têm ali hinos, diversos hinos. Lembrando que essa a trilha sonora não é composta por mim, não é original. A gente foi atrás, fez uma pesquisa de ir atrás de canções que remetesse àquele período, não é? Então tem hino da maçonaria, tem hino nacional brasileiro, tem hino da independência, não é? Diversos hinos aí vão estar nesse audiolivro. E nessa última versão a gente tem ali também o começo da música popular brasileira, né? A gente tem ali a tríade do chorinho, vamos dizer dessa forma ali. Joaquim Calado, tem música da Chiquinha Gonzaga e tem música também do grande Ernesto Nazaré. Pra vocês conhecerem a obra desse pessoal aí, tem todas essas referências pra vocês aí no 1889 do Laurentino Gomes. E finalizando com um audiolivro 3D, é isso mesmo, um audiolivro que traz muito suspense, muito mistério e uma pitadinha de terror também, não é? Jack Estripador foi feito também uma trilha sonora pra ele mesmo, né? Uma trilha sonora pensada pra ele. E a gente foi atrás de algumas referências assim um pouco mais distantes, vamos dizer assim. Primeiro, como ele tinha um pouquinho mais de terror, eu pensei um pouquinho no Requiem do Mozart. Então, a música principal do Jack Estripador ali, ele tem ali, ele flerta um pouco com o Requiem do Mozart, aquele balanço, aquela coisa mais fúnebre mesmo, e que dá aquela pitada de ter alguém chegando, não é? E o tema principal da trama também é uma canção mais infantil, vamos dizer assim, infantil no sentido mais sinistro da palavra, né? É uma celesta tocada ali de uma maneira mais lenta, que dá aquela impressão de que algo está errado. Uma ideia basicamente pescada ali do Bebê de Rosemary, da trilha do Bebê de Rosemary, que traz uma coisa infantil, mas que fica aquela coisa tenebrosa, não é? Então, para vocês aí, o Jack Estripador é um livro, é um audiolivro em 3D. Deixa aqui nos comentários o audiolivro que você gostou, né? E o audiolivro que tem a trilha sonora que você gostou pra gente saber a sua opinião. É muito importante pra gente, tá bom? Não se esqueça sempre de curtir o canal, de se inscrever nele também. A Toca Livros é maravilhosa, traz o melhor conteúdo de audiolivro pra você. Obrigado a todos vocês, até a próxima. Que vai estar o Cleiton, acho que não vai estar eu mais não, tá? Chega.
E não esqueça, a Toca Livros é a melhor plataforma para ouvir livros. Baixe agora seu aplicativo e escute grandes histórias quando e onde quiser. Não deixe de se inscrever no canal e deixar seu like. Toca Livros, contando histórias para todos!